Todos sejam bem-vindos ao ADEC TV, um programa da Assembleia de Deus Caratinga. E nós estamos dando continuidade na minha história com a irmã Zezé, direto aqui da Toca dos Coelhos. Irmã Zezé, agora antes da gente voltar a conversar um pouquinho, nós falamos dos filhos, nós citamos aqui a Isabel, né? Até falei que a Isabel tem uma voz linda. Vamos ouvir a Isabel, um louvor da Isabel. Betesda saiu, partindo para Moriá. O velho levando o menino calado a pensar. Ninguém conhecia o mistério, seguiam só os passos seus. Mas eles sabiam que o velho era amigo de Deus. Caía e então paravam para descansar, e na madrugada seguinte voltavam a andar. O velho Abraão sem temer, sabendo que Deus grande é, seguia o encontro de Deus para provar sua fé. Dias passaram e então ali conseguiram chegar, num certo lugar onde a fé ele iria provar. Os servos ficaram e então, levando o menino ele foi, deixando a certeza que os dois voltariam depois. Seguia na frente, formoso até no caminhar. Quem sabe Abraão nessa hora começou a chorar. Isaac pergunta: meu pai, cadê o cordeiro? Onde está?
Deus proverá. Abraão preparou com todo cuidado o altar, colocando a lenha em ordem para o fogo pegar. Pegou o menino e amarrou, deitou sobre o altar então. Estava bastante afiada uma arma na mão. Abraão, pela fé, do plano de Deus não fugiu. Estava disposto a cumprir o que Deus lhe pediu. Mas com ele o anjo bradou: não faças nada ao filho seu, porquanto agora eu sei que temes a Deus. Proverá, proverá, irmão, a vitória pra ti Deus proverá. Proverá, proverá, irmão, a vitória pra ti Deus proverá. Proverá. Sempre muito bom, né? Muito lindo ouvir Isabel. Sua voz linda, potente. Mas, Zezé, e com esse trabalho todo, né? Vocês ficaram em Caratinga, depois de passarem por vários lugares, né? Estão em Caratinga até hoje. Glória a Deus. O campo de Caratinga cresceu muito. Glória a Deus. Né? O pastor Ari se tornou presidente do campo. Ficou muitos anos. É. Hoje o cajado foi passado para o pastor Eliseu. Glória a Deus. O caçulinha. E eu pedia muito a Deus um dos meus filhos ser um pastor. E Deus me deu ele. O caçula. Caçula. O pastor Eliseu. E Deus também concedeu esse espaço lindo aqui. Me deu isso aqui. Qual que é a história aqui da Toca dos Coelhos? Oh, a história aqui é bem simples, porque ali existia o dono da chácara, né? Quer dizer, mas ele não tinha plantação nenhuma, tinha nada, nada, nada aqui. Eram uns pés de laranja, umas coisinhas à toa. Nem lagoa, nada tinha, nada tinha. Aí a gente vinha visitar, porque era crente, né? Aí o Ari gostava muito de vir aqui visitar. Mas acho que ele já estava desejando comprar, né? Aí um dia ele falou com o irmão Daniel, que morava aí. Hoje já dorme no Senhor. Mas, ó, Daniel, quando você tiver de vender, vende para mim. Não deu outra. Ele foi lá, falou com a Ari, que estava vendendo, se ele queria comprar. Mas antes, quando a gente vinha aqui para visitar, eu entrava dentro daquele mato para lá, assim, e joelhava lá, minha filha, onde ninguém me via, naqueles matos, naquelas folhas, e clamava a Deus de mão levantada: Deus, dá uma terra para o Ari. Se for esta, eu te glorifico. Se não for esta, dá outro pedacinho para ele. Mas dá uma terra para o meu marido. Ele gosta tanto de uma chácara, uma coisa assim. E eu chorava pedindo a Deus ali.
depois não é que saiu, foi aqui, né? Foi aqui. E aqui agora ficou muito diferente, muito, muito. Nem quem vem aqui e vê no tempo do irmão Daniel, acha muito diferente. Até os filhos dele, quando vêm aqui, não, aqui não foi meu pai que morou aqui, não. Ele fala assim. Porque agora ele não tinha nem café, nem nada aqui, né? Agora, tudo enquanto é árvore que você vê, já foi a gente que plantou. Que plantou. E é tão lindo aqui, né? É tão lindo. Tem a lagoa. Tem a lagoa também. Veio a máquina, furou, era um brejo, furou, fez a lagoa. Essa aqui também. Eu só sei que foi organizando, fazendo a estrada, né? A estrada. Aí eu tinha uma casinha velha ali, mas a gente vinha fim de semana, passava aí. E foi feito um fogão em cima de uma placa, fogão de lenha, mas eu tinha o de gás também. E os meus meninos vinham tudo, e não é que cabia dentro da casinha? Cabia todo mundo. Três contos. Eles montuavam tudo, mas tinha que ficar. Fazia churrasco, fazia tudo. Aí o Ari, pedia tanto, Ari, faz uma casinha ali, faz uma casinha melhor. Aí ele fez essa aqui, glória a Deus. E foi fazendo, foi aumentando alguma coisa, e cada dia fazia um pedaço de uma coisa, porque a gente não podia fazer tudo, né? Hoje, graças a Deus, eu falo aqui, Carol, que aqui é a mansão que Deus me deu. É um lugar de descanso aqui. Lugar de descanso. É uma mansão. Muita gente rica por aí tem mansão, mas eu tenho. E a minha é abençoada. Porque Jesus é que manda aqui. Ele é o mordomo daqui. Ele é o dono daqui. Quando eu, às vezes, falo aqui na minha igrejinha, eu falo, ó, irmãos, eu não vou levar nada dessa terra aqui. Porque o meu caixão não tem gaveta. Então não vou levar a terra. Isso aqui é só para mim passar a minha velhice, porque a meninice eu passei na roça. Que eu saí com 10, 11 anos, mais ou menos, por aí. Agora, voltei na velhice, eu voltei para a roça. Estou aqui. É passarinho cantando, é barulho de jogo correndo, agora tudo de bom, tudo maravilhoso Deus tem me dado, tá? Glória a Deus. Glória a Deus. E a igrejinha que tem aqui? Qual que é a história? A igrejinha foi feita por nós. Até o Zezinho é que fez a igrejinha ali, muito pequenininho. Mas ele fez ali a igrejinha e eu falo minha igrejinha. Aí, quando o Ari passou isso aqui, tudo em nome dos meninos, ele ainda estava vivo, lúcido. Aí ele passou, e eu orei muito para Deus falar no coração dele, para passar em nome dos meninos enquanto estava com vida. Eu e ele, por quê? Depois fica muito caro, muito difícil, né? Eu acho que isso é sabedoria, sabe? Muita gente, aí eu pedia muito a Deus. Um dia eu estava descendo ali e falei assim, Ari, você está lembrado de eu pedir você para passar essa terra em nome dos meninos? Ele falou, vou passar. Em nome de Jesus, ele vai me dar tempo, eu vou passar. E passou mesmo. Aí passou para eles e a igrejinha. Aí quando passou para eles, eu falei assim, a parte da igreja vai ficar. Vou mandar cercar, cercadinho, está lá cercadinha, de arame, tudo arrumadinho. Aquela é de Deus. A igrejinha é de Deus. Eu falei com eles, com Ari, com os meninos, falei assim, a igrejinha é de Deus. Essa não vai passar em nome de ninguém. É do Todo-Poderoso, né? É do Senhor. E aí nós congregamos ali. A senhora congrega ali, vai ali. Tem todo domingo? Todo domingo tem culto ali e no meio da semana. Agora, com essa epidemia, meio da semana não está tendo, não. Só domingo. E também põe ação de café, né? Aí os irmãos é tudo de roça, né? Aí quase não vem aí.
E o meu pastor... Quem é o seu pastor? Adriano. O pastor Adriano, é, não é o pastor Nossa, Adriano. Mas é uma joia o pastor Adriano. Outro dia até eu falei com Eliseu, não vai tocar o pastor Adriano daqui não. Ele vem aqui, é pastor Eliseu. É, ele dá para nós a Santa Ceia. Ele é muito bonzinho. Ele é o pastor ali de Santa Rita. Santa Rita. É, ele grava o Conexão Teológica lá também. Pois é. Então agora, ali é de Jesus, ninguém toma. Irmã Zezé, é muito bom estar aqui. Nós vamos para um breve intervalo e daqui a pouco a gente já volta no segundo bloco. Uma verdadeira história de fé, renúncia, desafios e conquistas. Você irá se emocionar e extrair lições extraordinárias da biografia de um dos mais expressivos líderes do movimento pentecostal no estado de Minas Gerais. Recomendada por influentes líderes cristãos. Adquira agora mesmo Ari Coelho, um legado de fé. E descubra detalhes de uma história de vida que pode transformar a sua. Um produto com a qualidade CPAD. Estamos de volta aqui direto da Toca dos Coelhos, conversando, ouvindo um pouco da história da irmã Zezé. Nós até, né, vocês viram que a gente colocou um casaco porque esfriou um pouquinho, né? Nós estamos ao ar livre. Pessoal, irmã Zezé, e nesse tempo todo, servindo ao Senhor, a gente passa por muitas lutas. Nossa! Mas muitas vitórias também. Glória a Deus! E como sentir essa alegria, né? Que mesmo em tempos difíceis, essa alegria que a Bíblia fala, essa alegria que só o Senhor pode nos dar. Qual que é o segredo de manter firme na fé? Tem Nossa. Algum segredo? E permanecer? 60 e tantos anos de salva, né? Eu não gosto de falar assim que eu aceitei Jesus. Não. Eu não aceitei Jesus. Ele que me aceitou, porque a pecadora era eu. Aí ele me amou desde o ventre da minha mãe, essas profecias já falava isso. Já falava isso. Logo que eu aceitei, agora mesmo, um dia, quando eu vim, posso contar só esse pedacinho? Quando nós viemos de João Molevade, eu fico com muito medo do meu... Como é que eu falo? Do meu testemunho, da minha vida perante o povo. Porque a gente tem que ser uma luz. Sim. Tem que ser o sal também. Se é uma luz, eu tenho que clarear. E não ser apagada, não é assim? É. Eu tenho que clarear. Então, quando nós viemos de João Molevade, eu estava assim, muito triste, ajoelhada, bem, eu gosto... orar nos cantinhos dos bancos, bem ajoelhada, bem chorando, falando com Deus. Oh Deus, como que ficou a minha vida em Molevade? Deixei rastros ruins, perguntando a Deus, né? Minha filha não foi de repente, bem baixinho, que ninguém está escutando, não. Vem chegando uma irmã da favela, orando, ela chegou, ajoelhou perto de mim assim e falou assim, Deus falando por meio dela, né? Serva, por que está tão preocupada do lugar que você veio? Lá ficou rastos brilhantes. Lá ficou rastos brilhantes seu.
Menina, mas eu fui no outro mundo e voltei. Olha bem que coisa linda Deus falar com a gente, né? Deus cuida, né? Deus cuida da gente. Aqui, Carol, várias vezes Deus me chamou na janela ali. Na janela? Voz, uma voz grossa, até pensei que era o caseiro. Falou assim, Zezé, aquela voz grossa assim. Eu, oi, tô indo. Aí abri a porta, ninguém. Ai, Deus, é o Senhor que está me chamando. Aí eu ia para o cantinho da sala, não queria que você visse o cantinho da sala. Eu sento ali, adoro a Deus. Uma vez ali, eu cheguei, eu falei, Deus, ô Jesus, quando o Senhor andou aqui na terra, os seus discípulos te abraçavam, pegavam na sua mão. E eu nunca peguei, Jesus. Deixa eu pegar na sua mão só um pouquinho. Aí, não é que eu senti a mão de Deus. A senhora sentiu? Glória a Deus, senti a mão de Jesus, assim, sabe, na minha mão. Então, eu gosto muito de orar a sós, assim, falar com Deus. Ah, não sei como, não sei não, gosto muito de... Até o pastor Alcino Cadu. Quando eu aceitei Jesus, quando Jesus me aceitou, hoje, eu chorava muito nas orações, em tudo, eu chorava. Aí ele falava assim, mas Zezé, eu vou pôr outro nome na senhora. Falei, de quê? Ele falou assim, do Jeremias, profeta Jeremias, que ele era chorão, eu chorava igual. Mas eu choro muito nas orações. Nossa, Deus. Gosto muito de falar com meu Deus. É sempre bom falar com Deus, Nossa, né? Deus, se, né? Se as pessoas descobrissem assim, como é bom. Nossa, Deus. É falar mesmo, né? Com o papai. Não, falar com o papai. Sentir ele pertinho da gente. Sentir ele com a gente. Um dia eu estava sentada ali fazendo tricô. Uma hora dessa, assim, para mais tarde. Uma hora dessa, mais ou menos. Aí, minha filha, de repente, veio uma nuvem, sabe? E me cobriu toda assim na cadeira. Me cobriu todinho. Eu olhava assim e falei, gente, como é que nublou o tempo até aqui? Glória a Deus! E comecei a glorificar a Deus. Aí fui envolvida com o Espírito Santo, falava em línguas e foi uma alegria tão grande dentro da minha alma que naquela hora eu descobri que Deus estava me visitando ali. O seu pai. Aí depois ele voltou, aquela nuvem voltou, pronto, me deixou. Que maravilhoso, irmã. Muito maravilhoso falar com Deus. Então, Carol, aqui neste lugar, que Deus me emprestou para me passar o resto de vida. Eu tenho muito prazer aqui, muito mesmo. Agora até que a gente chora um pouquinho, porque sinto falta do meu marido, né? Que Deus levou. Fazer o quê? Mas eu dou glória a Deus. E a esperança que a gente vai rever, o Senhor vai rever. Eu dou glória a Deus, porque ele não... Ai... Foi um homem maravilhoso, pastor, temente a Deus, né? Trabalhou enquanto pôde. Muito, trabalhou. Né? Ele, não, até hoje, não tem pouco tempo, pastoraria, visitava Nossa, as igrejas. Nossa, era. Depois fechou ele aqui por causa da epidemia, nosso campo fechado. Né? Eu lembro que uma das últimas festas, né, da igreja, foi do livro dele, né? O lançamento do livro. E ele autografou-se no livro de todo mundo. E ele assinava e desenhava o coelhinho. E chegou uma hora que eu vi que ele estava sem água. Eu falei, meu Deus, e a hora que eu entreguei o copo de água para ele. Ele falou assim... Mas ele ficou tão feliz. Ele falou, você não sabe, menino, tanto que eu estava precisando dessa água. Mas ele fez, gente, com muita paciência, assinou e fazia o coelhinho, assinou e fazia o coelhinho. É muita saudade, né? Muita, muita saudade. É tanto que eu não gosto muito de ficar desse lado aqui, não.
assim, quando eu estou fazendo crochê, uma coisa assim, que aqui, tá, tomando sol, eu fico do lado de lá, que você vai conhecer ainda. Aí eu fico de lá, porque aqui eu tenho muita lembrança dele. Né? Aí eu não gosto muito de ficar aqui, não. Se eu ficar muito aqui nessas cadeiras, muito por aqui, de repente eu começo a chorar, aí eu prefiro ficar lá. Mas a gente tem esperança, a gente sabe que isso. Nossa, Deus, eu vou encontrar com ele lá. Glória, e eu fico numa aflição. Quando a senhora estava falando, né, que pediu Jesus um dia para segurar a mão dele, eu falo assim com ele: Jesus, Senhor, quando a gente estiver aí, né, na Nova Jerusalém, com o Senhor, nós vamos poder deitar no seu peito, igual o João. É. Aí eu falo assim: nós vamos poder andar de braços dados, seu pai, como é que eu... Então, eu peço lá, né? Mas, eu falo com Jesus, que eu lembro de tudo na Bíblia, assim, quando eu estou orando. Aí eu falo com Jesus: Jesus, João deitou no teu peito, escutou o batido do teu coração, e eu agora? Deixa eu sou igual o João. Pega a gente no colo, né? Dá colo, Jesus. Nossa, Deus, lindo, lindo. E o melhor, assim, né? Quando a senhora fala assim: Jesus me escolheu, o Senhor me escolheu. Mas aí é isso mesmo, porque lá em Mateus fala que, né, que Jesus, né, muitos dirão naquele dia: Senhor, eu profetizei em seu nome, fiz sinais e maravilhas em teu nome. Ele fala: aparta-se de mim, porque eu não vos conheço. Nosso Deus, não, então, medo. O que é importante não é a gente conhecer, é Ele nos conhecer. Ele que nos conhecer, porque, nosso Deus. É Ele que tem que nos conhecer. Porque eu tenho medo, assim, de ele falar assim: a minha serva hoje, Zezé, fez isso que eu não gostei. Eu fico assim: não quero, não. Não quero que ele pense isso, não. Isso é obediência. Não é? Maravilhoso. Mas, Zezé, nós vamos ter que encerrar por aqui. É. Né? O nosso tempo está findando. Findou. Eu estou muito feliz, muito honrada de estar aqui. Que Deus te abençoe poderosamente. Eu também estou muito feliz de você estar aqui. E... eu vejo você pela televisão, falando com as outras irmãs, já vi com a Magda, com tantas, nem vou falar o nome, né? Aquelas irmãs que... do Dia das Mulheres, né? Ou das Mães. Das Mães. Das Mães. Nossa, eu fiquei ali. Falei: oh, meu Deus. Mas agora as meninas, eu estou assim. Agora o Moisés inventa de eu falar assim: mamãe, só já falou para todo... Minha filha, eu era convidada para falar para criança. Fui em várias cidades aqui. Ipatinga. Nem tem conta das congregações que eu fui para falar com criança. E já pensou? E para o ciclo de oração? Então, né? E estava faltando o ADEC também. Agora hoje, eu sei lá, Deus é bom para nós, né? Glória a Deus. O tempo todo, né? O tempo todo. Ele é maravilhoso. Mas, Zezé, nós vamos encerrar. A Isabel vai louvar mais uma no final. Mas eu queria que a senhora deixasse, às vezes, um versículo que a senhora gosta muito, e deixasse uma mensagem para o pessoal, para as pessoas que estão nos vendo. Irmãos, ou quem está me ouvindo, né? Não sei quem, mas se ainda não tem Jesus no coração, faz tudo para Jesus, deixa Jesus entrar no seu coração, porque Ele é tão maravilhoso, tão maravilhoso. Há 60 e tantos anos que eu estou abraçada com Jesus e sinto muito bem. Então eu falo com vocês que estão me ouvindo, para aceitar também, né, esta fé maravilhosa que vai nos levar para o céu. Muito feliz de vocês estarem aqui, nesse lugar que eu amo tanto. Foi um prazer. Mas pode vir fora disso também, né? A gente faz aí um frango, sei lá o quê, um, né, para vocês, uma festa. Um café. Um café vai ser maravilhoso. Café é sempre bom, né? Quando eu vejo que meus filhos estão na igreja, eu falo: oh, Jesus, que presente.
Tem presente melhor? Não, tem não. Você pode chegar com a taça de ouro, os meus filhos, salvo, e você salva, é melhor. É melhor. Né? Glória a Deus. Mas é prazer mesmo, imenso estar aqui. Foi muito bom falar com a senhora. Eu sei que tem inúmeras histórias, muitas experiências com o senhor. Sim. E nós vamos gravar mais. Para contar essas inúmeras experiências, nós vamos voltar aqui. E depois também, nós vamos receber a senhora lá na igreja, né? Lá no templo, para a gente poder gravar lá. Ai, eu quero. Tá com quero saudade. Ir na casa do papai. Eu choro de saudade. Choro. Choro mesmo de saudade. O Eliseu vem aqui, eu falo com ele. Ô, pastor, deixa eu ir na igreja hoje. Não, ainda não pode, não. Oh, meu Deus. Mas eu acho que daqui uns dias está quase na hora. Está quase, se né? Se Deus quiser, está quase na hora. Mas, se Deus quiser. Deus abençoe. Que continue guardando esse lugar abençoado. Amém. Amém. Que Deus abençoe. Fiquem com Deus. Nós agradecemos a participação de todos vocês. É sempre bom poder recebê-los aqui. O ADEC TV agradece muito. Né? E a nossa mensagem aqui, a nossa função aqui é levar Jesus, levar a palavra do Senhor para cada um de vocês, levar consolo e levar amor. Amor, né? Porque Jesus fala que o maior mandamento é o amor, né? Amar a Deus sobre todas as coisas e amar ao outro como a si mesmo. E tudo se resume nisso, no amor. Até a próxima edição. E agora é hora de ouvir uma palavra direta do trono do Senhor, ministradas por um dos nossos pastores. Fique com palavra de vida. Em Salmos de número 121, nós encontramos aqui um dos cânticos dos degraus que os israelitas cantavam. E é interessante porque são vários, são 15, e eles cantava ao Senhor em várias situações. E essa aqui é interessante porque o salmista, ele escreve esse cântico e Salmos de número 121. Diz assim o texto da palavra de Deus: eleva os meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. Não deixará vacilar o teu pé, aquele que te guarda não tosquenejará. Eis que não tosquenejará, nem dormirá o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda, o Senhor é a tua sombra e a tua direita. O sol não te molestará de dia, nem a lua de noite. O Senhor te guardará de todo mal, Ele guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua entrada e a tua saída, desde agora e para sempre. Olha que interessante. O salmista começa a escrever, talvez em um momento de aperto, em um momento em que ele estava se sentindo só, precisando de soluções, precisando resolver algumas coisas, algumas situações. E aí ele começa a questionar com ele mesmo. E olhava para um lado, olhava para o outro. E a Bíblia vai dizer para nós que ele escreve: eleva os meus olhos para os montes. E depois ele solta uma pergunta dizendo: de onde me virá o socorro? Talvez o desespero bate no nosso coração e nós procuramos soluções com uma pessoa, com outra. Às vezes procuramos amigos, às vezes nós procuramos familiares, pai, mãe, para tentar resolver alguma situação. Não é? E às vezes nós não encontramos. E aí o salmista, ele mesmo começa a se questionar e dizendo: eleva os meus olhos para os montes. De onde me virá o socorro? Mas é interessante que ele mesmo escreve: o meu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. Não tem outro lugar de onde possa vir o socorro para as nossas vidas. Não tem. Às vezes nós estamos passando por tantas coisas que vêm nos atribular. Quando nós olhamos para um lado e para o outro e não achamos solução, a única solução que existe, somente em Jesus Cristo, o Senhor dos Exércitos. E Ele vai dizer: o meu socorro vem do Senhor,
porque fez os céus e a terra. E ele começa a colocar algumas coisas que o Senhor dos Exércitos faz com aquele que procura o Senhor, que busca o socorro em Deus. E ele diz assim, olha, ele não deixará vacilar o meu pé, aquele que me guarda não tosquenejará, ou seja, não cochila, não dorme, ele não tosqueneja, ele sempre está atento para nos ajudar. E ele vai colocar aqui, o Senhor é quem te guarda, o Senhor é a tua sombra, é a tua direita, é Ele que te dá o descanso, é Ele que te sustenta com a tua destra, é Ele que te sustenta com o seu braço forte. E ele vai dizer, o sol não te molestará de dia, nem a lua de noite. O Senhor te guardará de todo mal, Ele guardará a tua alma, o Senhor Ele vai guardar a tua saída e a tua chegada, não importa onde você estiver, somente Ele, Jesus Cristo de Nazaré, é que te guarda. E o texto diz para nós que Ele não cochila, Ele não dorme, Ele não tosqueneja, jamais Ele vai parar de olhar para você e te deixar sozinho, sem uma solução para você. Deixa eu dizer, quando você estiver com aflição no seu coração, e às vezes procura para um lado e para o outro, faça como o salmista, reconheça que o Senhor Jesus é o seu Senhor e que é dele e é nele que vem o nosso socorro. Ele mesmo escreve, o meu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. Só Ele tem a solução para você. Só Ele pode trazer a paz que você procura. Só Ele pode te guardar. Só Ele pode te dar a sombra para você descansar. Só Ele pode te dar o braço forte para te erguer e te manter de pé. E é Ele que vai guardar você de todo mal, vai guardar a sua alma, vai te livrar das coisas que tanto te aflige. Então não esqueça, quando você estiver passando por alguma situação, não adianta você olhar para os montes, né? Levar os seus olhos para os montes. O que você e eu e nós, todos nós, precisamos fazer é reconhecer que o Senhor Deus, que fez os céus e a terra, é o nosso socorro e Ele está sempre pronto para nos ajudar. Eu quero orar com você e colocar você diante do Senhor, colocar a sua situação diante de Deus, para que você esteja sempre debaixo das mãos do Senhor, que é um lugar mais seguro que o ser humano pode estar. Ora comigo. Pai, eu quero colocar diante do Senhor as nossas vidas, a minha vida, a vida daquele que está me assistindo, que está nos vendo aqui neste momento. Que a bênção do Senhor seja sobre eles, que a bênção do Senhor seja sobre nós. Ó Deus, e quando o desespero, a angústia, aquilo que traz ou o sofrimento que nós enfrentamos, que nós venhamos depositar a nossa confiança no Senhor. Pai, não é para os montes que nós devemos olhar, mas nós devemos olhar para o Senhor e saber que o Senhor é o nosso socorro bem presente, que o Senhor é o nosso refúgio, que o Senhor é aquele que faz todas as coisas e o Senhor é o Senhor dos céus, o Senhor da terra. Pai, abençoa as nossas vidas, e é o que eu clamo a Ti neste momento, para que o Senhor venha trazer a paz e a alegria aos corações de todos quantos estão aflitos. Pai, essa é a nossa oração, e é o que eu oro a Ti no nome de Jesus Cristo. Amém e amém. Que Deus te abençoe, que Deus venha trazer essa paz, que só Ele pode te dar. Vamos juntos louvar o nosso Senhor. Cobre-me com tuas mãos, com esconder, Senhor, se o trovão e o mar se erguendo vem sobre
sobre a tempestade eu voarei, sobre as águas tu também és rei. Descansarei, pois sei que és Deus. Minha alma está segura em ti. Sabes bem que em Cristo firme estás. Se o trovão e o mar se erguendo vem, sobre a tempestade eu voarei. Sobre as águas tu também és rei. Descansarei, pois sei que és Deus. Se o trovão e o mar se erguendo vem, sobre a tempestade eu voarei. Sobre as águas tu também és Deus. Descansarei, pois sei que és Deus. Descansarei, pois sei que és Deus. Descansarei, pois sei que és Deus.